Thank you.
A primeira música que eu toquei foi uma música chamada África. E essa música eu gravei em 1987 num disco chamado Solo. E a segunda música que eu toquei, eu não lembro o nome, mas acho que é Flores e Fumaça, ou alguma coisa parecida com isso. Vai ser difícil eu lembrar o nome das músicas, então é complicado. E eu vou tocar algumas músicas desse meu primeiro disco, desse Solo. E é um disco que faz muito tempo que eu não toco. Então, vou tocar algumas músicas desse disco e outras coisas. Enfim, é isso. Obrigado.
Essa música que eu toquei agora é uma música que eu fiz pro Paulinho Nogueira. Tem uma música chamada Nogueira, pro Paulinho Nogueira. E eu vou tocar uma música agora chamada Vento. Que é de um disco chamado Next. Thank you.
Thank you.
Patrícia, para ele bater um papo por lá. Patrícia, eu se perdeu. Patrícia! Oi, ele me chamou? Chamei você. E aí, querido? Com licença. Gente, boa noite. Eu sou Patrícia Palumbo, estou aqui toda semana e eu venho... Nossa, André, estou tão emocionada com esse show. Desculpa, eu ia fazer toda aquela coisa de dizer que eu estou aqui toda semana, mas eu não estou conseguindo, porque esse show é muito histórico, cara. Ah, você tem que pegar o microfone. Os meninos pediram para eu te dar essa dica. Tem um microfone aqui para você, espera aí. Cadê? Aqui, ó. Pronto. Estamos um pouco atrapalhados. Essa música que eu fiz agora, que eu toquei agora na guitarra, eu fiz e, enfim, não estava meio pronta. Não. E eu cheguei aqui sem saber o nome. E a Patrícia deu um nome que eu não lembro o nome. Eu disse, qual é o nome da música? Ele me deu essa chance, então eu chamei a música de Para Lorca, que é uma... A gente acabou... Ele, sem saber, fez uma homenagem para Federico Garcia Lorca por minha conta. Então, e ouvindo a música, eu achei que tem a ver, sabia? É, tá bom. Então, o homenagem foi justa. Eu acho que tem a ver. Eu pensei nessa coisa da liberdade, sabe? Quando você falou que estava vindo fazendo a música, na liberdade, na liberdade mesmo. Exatamente isso. Porque ele brigou pela liberdade sempre, né? Sim, um espanhol. Exatamente. Bom, enfim, eu venho aqui toda semana trazer os recados do pessoal que está vendo a gente pela internet. Normalmente a gente faria um bate-papo junto com a plateia, mas por conta dos novos protocolos, eu venho aqui rapidinho e volto. Então, vamos lá. O Luiz Martinetti quer saber a data do Ampli, por favor. Data de quê? Do Ampli, esse amplificador aí que você está usando. Você quer saber quando foi feito esse amplificador? Isso. Esse amplificador chama Positive Grid. E é novo, eu acho que esse amplificador não tem nenhum ano. Não tem um ano comigo, tem 6 meses. Eu acho que deve ter 6 meses, um ano, 6 meses. Ele tem só carinha de antigo, então? É, tem uma carinha de velho, mas é novinho em folha. Maravilhoso. E todo mundo está lá muito querendo saber sobre a diferença entre os violões. E ficaram falando de afinação, quer ver? A Gracinete que começou com isso. Depois, o pessoal do Chalé Cultural falou de cordas soltas. O JP Toledo falou de uma afinação aberta. O Renato Miranda falou de um tom abaixo. Aí o Samuel Jesus falou 432 Hz. Aí o João Paulo falou que isso era afinação de oboé. Não, na verdade, tem orquestra sinfônica que afina na afinação que ele propôs. Né? Eu já li a respeito. E não fez efeito para mim, né? O efeito esperado. Né? Essa afinação é uma afinação meio mágica. Que se você tocar nessa afinação, as coisas têm um efeito maior do que esperado em você. Eu nunca ouvi uma orquestra de fato tocando assim. Né? O que eu ouvi foram gravações. E por algum motivo não fizeram assim, muito a minha cabeça. A música é maravilhosa, fica tudo certinho. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu tenho 71 anos agora. E com 71 anos de idade, eu reparei que eu não tenho mais a mesma força que eu já tive. Eu sou bem magrinho, né? Como vocês podem reparar, eu sou bem fraquinho mesmo. Então, eu estou tocando com esse violão aqui.
eu estou tocando, em vez de estar tocando em dadigade, né, que seria ré, eu estou tocando em dó. Então, estou tocando um tom abaixo, né? Então, fica dó, sol, dó, sol, sol e dó, de novo. Então, eu estou usando... Nesse aqui, eu estou usando uma afinação, que é a seguinte, é ré, lá, dó, ré, lá e ré de novo, bem abaixo, ó. Então, esse eu vou tocar daqui a pouquinho nesse violão. Então, são afinações abertas, na verdade, né? Então, poderia ter usado uma afinação... Eu não tenho mais... Na guitarra, eu tenho afinação fechada, né? Afinação de guitarra mesmo. Só que afinação de guitarra... Desculpa quem não está entendendo o que eu estou falando, mas... Afinação de guitarra, normalmente, a gente afina... Eu nem vou muito longe, a gente afina a guitarra em Mi. E eu estou usando em Mi bemol. Também não é porque eu acho que para guitarra elétrica Mi bemol soa melhor do que Mi. É isso. Muito bem, está ótimo. Fora que é, né, essa coisa mágica. Eu fico muito boba perto dele, me desculpem. Eu quero lembrar vocês que vai ter uma masterclass com o André Gereissati amanhã aqui no Sesc Anchieta, gratuito, e vocês podem retirar os ingressos logo depois do show, que vai estar aberta a bilheteria especialmente para isso. Então, se vocês que estão aqui estão a fim de fazer, entender melhor essas coisas que ele está falando, amanhã é a hora e o lugar. Outra coisa, André, sobre a sua agilidade nas mãos. Você falou que está com 71 anos, mas está todo mundo muito admirado de ver como você está tocando belíssimamente. Sem desmaiar. Sem desmaiar. É Todd. Não, eu não parei de treinar, né? Então, acho que esse negócio de técnica, né? A gente tem que treinar, né? Então, eu treino bastante. Mas é uma coisa engraçada, né? Isso eu vou falar para vocês, que é uma coisa que eu reparo às vezes. Antes de um show, assim, né? Eu fico um pouquinho nervoso. E eu sempre fico um pouquinho nervoso. E às vezes eu tenho que ficar um pouquinho mais calmo para não travar a mão, né? Quando a gente está nervoso, trava um pouquinho a mão. Então, tem que tocar um pouquinho mais devagar para não travar a mão. E a grande maioria dos guitarristas que eu conheço tem esse medo, né? De travar a mão. A gente tem o medo, vai travar a mão. Até hoje não travou, né? Vamos ver. Muito bom. Lembrando que a gente está transmitindo ao vivo pelo nosso canal no YouTube, Instrumental Sesc Brasil, e que a gente também está no ar em sesctv.org.br. Todos os domingos tem episódios não só dos shows que a gente grava aqui, como também dos documentários que a gente grava a cada semana com o artista que vem se apresentar aqui no Consolação. Muito obrigada pela atenção. André, está maravilhoso. Obrigado. Muito bom ter você aqui. Obrigado, maravilha. Até já. Até daqui a pouquinho.